quer que eu te imite? Ele quer que eu imito ele, então, falando? Ah, não tem um sobretudo aí, não? Tem! Dá um sobretudo! Me dê um sobretudo! Vou te imitar até mandando um áudio pras Bibi. Mano, tô falando de coração, tá ligado? Tipo assim, eu sou um moleque suave, tá ligado? Tipo assim, se você quiser me trombar, se você me conhecer mesmo, tipo assim, você vê que eu sou um moleque do coração bom, sou pureza, mas tipo assim, se você não quiser também, eu sou um moleque, eu sou respeitador, tá ligado? Mas eu sei meu valor também, tá ligado? Quando ele tira, quando ele manda o áudio, ele vai assim, ó. Olha pra câmera aqui, ó. Olha o cara. Ai, mano. Ele fala, mano, você é um salafrário, moleque. Você é um sapequinha salafrário. Seu salafrário. E você sabe o que você faz. Mas calma, onde é que nós tava lá? Aí, Rian, o bagulho vai dar mó B.O. com os irmãos. Não, parça. Não precisa falar isso. A pose isso, dele. Pai. Tipo assim, os caras sabem que nós é parceiro. Que tipo assim, que não. Não, assim também. É, tá ligado.